بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Prezados irmãos e irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam é uma religião que demanda, que nos aconselha, que na tristeza, na calamidade de um outro irmão, nós devemos manifestar o nosso sentimento de tristeza. E alhamdulillah, 99% todos praticamos nisto. Quando alguém estiver doente, há infelicidade na casa do outro, a gente dá os nossos pésamos, ligamos e manifestamos o nosso sentimento de tristeza. Maravilha, formidável, muito bom. E a gente diz que não, Sheikh, é muito sawab, mashallah. Eu tenho que ir visitar. E a gente põe, coloca todos aqueles hadiths de visitar o doente. Muito bom, mashallah. Só que em contrapartida, há uma coisa. O mesmo Islã que aconselha que na desgraça de alguém, na tristeza de alguém, você manifesta o sentimento de tristeza, o mesmo Islã nos aconselha que na prosperidade de alguém, na felicidade de alguém, no bem-estar de alguém, você também deve manifestar o sentimento da alegria. Aí já não é 99% que manifestam, 1% talvez. Aí os hadiths todos já não sei onde ficam. Que meu irmão, mashallah, foste promovido, subhanallah, que Allah dê mais baraka, parabéns. Tua filha recebeu aquela proposta de casamento daquela família, mashallah, meus duas estão convosco, subhanallah. São poucos que fazem isso, que eu vou manifestar o meu sentimento de alegria quando eu ver alguém bem. Cada um de nós aqui olhe para si próprio e faça um check-up. Quando eu ouço, ou quando eu escuto, ou quando eu vejo alguém recebeu ou foi promovido de bem de vida, seja o que for, meu coração como é que fica? Por mais que a gente não ligue, olha para o seu coração, você sozinho. Você recebeu agora no WhatsApp, sabem, aquele teu cunhado, mashallah, vai viajar, novo emprego. Que tal? Que tal eu e você, lá no fundo? Vamos por aí embaixo, hein? Yeah, parabéns, cunha, hein? Parabéns, cunha. Força. Mas aqui no coração, vá lá, só ele que tem sorte. Vá lá, só ele que tem sorte. É, não é? A minha mensagem, olha, qual é que será hoje, desses 20 a 25 minutos, é um tema muito longo, 20, 25 minutos, vou dar um cheirinho. Nós, alguém pergunta, meu irmão, qual é a melhor ação? Muitos dão a melhor ação, Sheikh, mashallah, o salat, não, sou a primeira hora, não há dúvida. Qual é a melhor ação? Tratar bem os pais, não há dúvida. Mas há hadith também que diz, inna min ahabbil a'mal ila Allah ta'ala, faz parte das melhores ações, idkhalu sururi ala qalbil mu'min, você colocar alegria no coração do irmão muçulmano. É considerado uma das melhores ações. Você hoje fala, Allah, hoje eu quero fazer o dia de alguém. Ontem fiz da minha mãe, fiz do meu pai, do meu irmão, hoje do meu vizinho. Hoje daquele irmão está no masjid comigo. Quero fazer o dia dele. Uau, subhanallah. Eu vou sair para o mercado para fazer o quê? Fazer o dia de alguém. Eu vou entrar no comércio para fazer o dia de alguém. E onde está a resposta a tudo isto? Quem mostrou na prática isso foi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Seja uma fonte de inspiração, meu irmão. Havia um homem em Madinatul Munawwara.
nome dele era Zahir. Nome dele era Zahir. Que era Zahir Damiman. Era um homem de pele negra. Um indivíduo simples. O que é que ele fazia, esse homem Zahir? Ele vivia algures fora de Madinatul Munawwara. E nosso Habib estava em Madinatul Munawwara. Ele trazia suas coisas da vila e vinha vender na cidade. Trazia coisas da vila e vinha vender na cidade. Quando chegava lá, o profeta alaihi salatu wasalam fazia troca, levava os produtos frescos e dava ele coisas da cidade. Agora, olha o que é ser fonte de inspiração. Vocês veem se tem um homem, coitado, começou a vida dele agora. Meu irmão, você é um magnata. Você é fornecedor. Você é um fornecedor. Ele, coitado, começou agora, abriu a banca dele aí. Que tal você para, meu irmão? Assalamu alaikum. Olha, vou dar-te uma dica. Esse produto já não vende. Dá dica. Mexe com a vida do outro. Você não vai perder nada. Quem de nós faz isso? Começa a pensar, ele hoje tem banca, amanhã vai ter armazém e vai querer competir comigo. Nada. Não quero. Eu parar, dar as dicas, nada. O profeta sallallahu alaihi wasallam foi para o mercado. Olha agora, inspiração. Não vamos fugir do meu tema. Seja uma fonte de inspiração. Nem sempre é preciso ser monetário. Para você servir de uma fonte de inspiração e alegria para outro, não é sempre chelar, meu irmão. Não é ti, não é para você chelar aqui. Não é para você dar dinheiro toda hora, não. Uma boa palavra, um bom conselho, isso também é uma fonte de inspiração. Zay estava a vender o seu produto em Madinatul Munawwara. Que Nabi, subhanallah. Façam duro, sallallahu alaihi wasallam. Pele negra. Chegou por trás de Zahir, assim, como agarrou-lhe assim. Pelas costas, de tal maneira que o Zahir ficou preso. Manhada! Quem é este? Apertou-lhe ainda mais. Vamos lá por um instante. Por um instante, vamos parar aí. Você é o grande alim, um grande sheikh. Vai para o mercado. Não shopping. Shopping é bom ir. Aquele mercado lá. Tem aquele vendedor simples que está assim, oh, meu irmão, sei lá, que tal? Quem faz isso? Quem faz isso? Na inauguração das grandes lojas, estamos lá. Estamos lá, não posso faltar na inauguração do fulano. E ele que abriu a banca, convidou você, você não pode ir. Nosso Habib não era assim. Não é Muhammad que a gente está a seguir, sallallahu alaihi wasallam. Pegou-lhe pelas costas. Manhada, quem está aí? Ficou só calado. Brincar com o sahabi. Olha o grau do profeta, alaihi salam, e como é que ele descia. Quando ele olhou assim de trás de esguelha, e Muhammad alaihi salam, ele afastou mais as costas. Diz, agora vou aproveitar. Imaginemos a honra ser agarrado pelo profeta sallallahu alaihi wasallam por trás. Subhanallah. Pois começou a falar no mercado. Man yashtari hadha al-ghulam. Quem vai vender este escravo? Ele disse, ya Rasulullah, estás-me a vender? Quem vai vender este escravo? Ele disse, ya Rasulullah, idhan tajiduni kasida. Eu sou muito barato. Eu sou muito barato. Quem vai comprar? Ninguém vai me comprar. Na minha mercadoria ninguém está a comprar. Eu, então, ninguém vai comprar. O profeta continuou. Quem vai comprar esse escravo? Ya Rasulallah, eu sou muito barato. O profeta Islam virou para ele, para Zahir. Diz Zahir. Walakin inda Allahi laysa bikas, lasta bikasid. Zahir, você vai ser barato aqui perante as pessoas, mas perante Allah você é muito caro. Perante Allah você vale muito. Agora, olham depois daquilo, como é que Zahir sentiu-se? Ele sentiu-se, isso chama-se fonte de inspiração. Você é desse homem inspirado, que alhamdulillah, eu falei, tenho valor. Eu falei, tenho valor. É isso que a gente está a precisar espalhar. Espalhemos isso entre os humanos. Hoje, nós só na linguagem jovem, a gente fala, você só deixa ele sempre down. Você deixa o homem sempre embaixo. Há pessoas assim, hein? Há pessoas assim. Vê alguém está a rir, né? Está, tá, sexta-feira, homem, está contente e tudo. Você diz para os amigos, está a rir muito aquele, hein? Pera, vou lhe tramar o dia. Espera um pouco, espera. Ele já, oh, alaikum salam, como é que é, mano? Tudo bem? Senta aí, ó. Bem, meu taco, pá. Epa, já estou a rasca. Estava a brincar contigo, relaxa lá. Então os amigos viram, já estraguei o dia dele. Somos, não somos? A gente não,
A gente não dá alegria, a gente só dá tristeza. Esse não foi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seja uma fonte de inspiração, seja uma fonte de alegria. Wallahi, prezados irmãos, a alegria que a gente coloca em alguém, dua daquele homem não tem barreira perante Allah. Você deixou alguém contente quando ele levantar a mão e fazer dua para si, wallahi, não há barreira. Jarir bin Abdullah al-Bajali radiallahu ta'ala anhu, Imam Muslim rahimahullah, no comentário do seu livro, ele narra esse incidente para os ulama aqui sentados. Jarir bin Abdullah al-Bajali era um sahabi, olha, colocar alegria no coração de alguém e servir de inspiração. Hoje a nossa camada jovem está a precisar disso. Você vai olhar para quem? Quem está aí para bater no ombro? Meu irmão, hoje quero fazer teu dia, fala. Subhanallah. Jarir bin Abdullah al-Bajali radiallahu anhu mandou um trabalhador para o mercado. Vai lá comprar um cavalo. Hoje em dia diriam, vai lá comprar um carro. O homem foi. Estamos em crise, não é? Os preços baixaram, né? Mano, quando está seu cavalo, senhor? 300 dirham. 300 dirhams. Ele olhou para o cavalo. Está bem, eu acho que está bom. Vamos para casa. O boss vai pagar. O boss vai pagar. O que é fonte de inspiração? Nós lá fora, com aquelas mamanas coitadas que vendem laranja, uva, a gente pisa até no... Não. Tia, eu só fiquei com 25 meticais. Não quero poder ir embora. Ela é para comprar pão para as crianças em casa. Estou a falar a maior parte. Mas lá para raspar cartão, você nunca reclama. Faça o dia de alguém. Sabe, meus irmãos, caridade, sadaqah, não é ser você dar o valor, dar a alguém, não. Você não queria comprar aquela laranja, não queria comprar aquela fruta, mas por pena, você comprou, Allah vai dar a recompensa como você tivesse gasto no caminho de Allah aquele valor. Subhanallah. E você ainda vai ter a fruta. Olha para isso. Quando foi para casa, boss, vieram pagar, está aí o homem do carro, do cavalo. Saiu Jarir bin Abdullah. Quando olhou, se fosse um de nós, isso aqui, olha lá, está arriscado ali, pneus caros, não. Talvez, coitado, é um jovem, acabou de casar, começou agora, é o primeiro carro que ele está a vender, se calhar, é o primeiro celular que está a vender, vida honesta, faz seus 5 solares. Que tal dar um empurrão? Dê um empurrão, o que você vai perder? O que é que você vai perder? Fala, meu irmão. Jarir olhou. Camarada? Meu irmão, quanto? Boss. Só 300, boss. Vou te pagar 400. Não é que pediu 200? Disse o quê? Vou aumentar. Vou pagar? 400. Essa história podemos escrever no Guinness Book. Aquele homem disse, Ya Abdullah, lá está Stazilbi, não brinca comigo, 400. Olhou, ouviu bem, não, 500. Aquele homem estava a entrar em delírio. E eu estava a vender a 300, eu estou habituado todo mundo a pedir desconto. Esse homem está a aumentar o valor. 400, 500, 600, 700, 800 dirhams pagou cash. Aquele homem é louco, não sabia, aquele homem estava maluco. Inspira, isso se chama o quê? Sirva de inspiração, meu irmão. Agora olham para isso. O trabalhador disse, mas boss, wake up. Boss, acorda. Vocês não estavam a fazer bem as transações. Aquele homem estava aflito. Aquele homem estava rasca. Há vezes que a pessoa tem um pai doente, tem a mãe doente, precisa de valor para a operação, são obrigados a vender a casa. Eu e você, é esta que eu vou aproveitar. Vamos lá ver onde está a nossa integridade. Como ser humano, wallahi, Islam não é isto. Parede não é Islam. 5 solares é muito pouco tempo que a gente vem para o masjid. Minha conduta como pessoa, como gente, isso que vai determinar perante Allah.
A gente aproveita a desgraça do outro. Como eu disse no princípio, desgraças de uns é alegria de outros. Você podia pagar muito pouco para aquele cavalo, ele estava aflito. Jair disse, olha, eu sei que ele estava aflito. Mas eu quando olhei para ele, ele é novo no mercado. Não é um homem das boladas, esse coitado. Não é? Não é do meu mundo, não é empresário este pai. Ele talvez é a primeira vez a vender o cavalo. E o cavalo que ele tinha era de uma espécie muito rara. Eu poderia pagar os 300, mas a minha consciência podia estar sempre a bater, Jair. Você não agiu bem, Jair. Apesar que o alim, o chefe vai dizer que, olha, o produto está válido, você pagou, era o valor combinado, perante Allah não tem pecado. Mas a integridade do homem, eu fiz um pacto com meu Habib Muhammad alayhi salam, dizendo, ad-din nasiha. Din o que é? O que é din? Juba varrer o chão? Tasbih de 5 quilos? Não! Ad-din nasiha. O din é sinceridade, bom conselho. Para quem? Para Allah, para ser um mensageiro, para uma em geral. Seja, tenha bom conselho para outro. Sinta para outro aquilo que você sente para si. Eu vi que eu podia estar a mentir aquele homem. Ele está vendendo um cavalo muito caro. O homem, coitado, não sabe do produto que ele tem em mão. Eu dei a ele o valor que ele realmente merece. Subhanallah, isto que é? Agora imagina a alegria daquele homem. Quando ele estava a sair, aquele senhor deu-me o dobro do valor. Estão a ver o dua? Aquela alegria que você deu a ele, wallahi, aquela alegria vai afastar doenças na tua casa. Aquela alegria vai achar caminhos ou não ver caminhos. Aquela alegria vai fazer Allah descer o rahma sobre si. Hoje nós, infelizmente, o que é que a gente recebe das pessoas? É só la'nat, praga. Somos amaldiçoados. Vocês sabem aquela passagem famosa do profeta sallallahu alaihi wasallam, conta em vários livros de hadith. Quando a gente faz algo para alguém e a gente colocou alegria no coração daquela pessoa, a alegria dele será motivo, como eu disse, de Allah ta'ala afastar várias calamidades. Vejam, venham comigo. Hadith muito famoso. Aqueles três amigos estavam a andar. Famoso esse hadith. Intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum. Três amigos a andar. Naquela altura não havia 5 estrelas, 4 estrelas. Bem, vamos dormir aonde? Entraram naquela caverna. Passagem longa. Quando lá entraram, fansaddat alayhim as-sakhra. A rocha cai e fecha a saída. Não tinha como sair. Vamos ligar para quem? Não havia celular. Meus irmãos, cada um aqui peça a Allah com a ação que ele fez somente para Allah. Eram três. Eu quero contar a passagem de um que tem a ver com o meu tema. Faça algo para alguém. Coloca alegria no coração de alguém. O terceiro, quando chegou a vez dele, disse Allah, quanto rajulan tajira. Eu era um businessman. Eu era um homem do negócio. Certa vez, homens vieram trabalhar para mim. Por exemplo, hoje em dia, você está a descarregar o teu contentor. Você faz o quê? Sabe, quando eu conto, às vezes a gente está a falar, vocês todos ficam assim, mas isso, parece que ninguém sabe de nada. Aqui todos mais calados, sérios. Dia de Jum'a é bom rir um pouco, meu irmão, mashallah. É o Mul Jum'a. Sabem que dia de Jum'a é melhor que dia de Eid? Hadith, não sei o que estou a falar, não estou a olhar do bolso. É hadith. Tem que rir um pouco no dia de Jum'a. Dia de Eid estão todos a rir. Dia de Jum'a, todo mundo, tá, Sheikh não vai demorar muito hoje, eu tenho aquele pack, pá. Vamos acabar na hora, inshallah. Dia de Jum'a é Sayyidul Ayyam. Aquele homem o que é que faz? Hoje ele estava a dar um exemplo, você arranja homens para descarregar contentores, 20, né? Vou dar 1000 meticais a cada um, é não é? Ele chamou, todos trabalharam, prometeu o valor e ia pagando no fim. Um homem, um trabalhador não levou o valor, foi embora. Ele foi-se embora. Eu e você, Sheikh Molana Baraka, até aquele bairro não levou o valor dele, é dele, não é seu. Agora, olha o que é colocar a alegria no coração do outro. Ele pegou aquele valor, às vezes acontece conosco, teu parceiro de repente está na África do Sul, teu parceiro está em Dubai,
teu parceiro foi para Nampula, você ficou com toda a mercadoria, o que é que você faz? Ah, eu faço eu aqui falar. Quando a gente vê a nota entrar, aí são poucos que escapam. Somos poucos que escapam. Aqueles que Allah protege. Ele o que é que fez? Rolou aquele valor daquele trabalhador. Foi rolando. Foi rolando. Comprou gado. Naquela altura era mais animais. Gado, caprino. Comprou muitos animais. Foi, mashallah. Criou aquilo tudo. Passando anos, aquele homem está a voltar. Assalamu alaikum. Desculpa, pai, eu estava um dia... Se fosse eu e você, trabalhaste para mim. Bem, não enganou casa, é mesmo número de casa? Bem, hoje nós com papel negamos, com provas, você nega, isso é meu. Bem, como é que é seu? Eu não sei, é meu. Mas será que a gente não tem medo de Allah? Ao ponto de falsificar a assinatura. Com todo respeito aos advogados aqui sentados, cuidado, é burla. Aquele dinheiro que você está a entrar no bolso é burla. Você sabe que não é dele. Não faça isso. Ele disse, sim, eu lembro de si. Sim, eu trabalhei para si, deixei o meu valor. Aquele dia estava com pressa. Kullu ma tara min al-baqar wal-ghanam. Tudo que você está a ver aí, gado, caprino, é tudo seu. Aquele homem, pois, ya Abdullah, lá está Tazilbi. Amigo, não brinca comigo. É meu aquilo tudo. Wallahi, é teu. Ele levou aquilo tudo. Esse homem disse, ya Allah, eu estou aqui fechado nessa caverna, ya Allah. Não tenho saída, ya Allah. Ele arranjou uma porta para mim. A alegria que ele colocou no coração daquele homem, Allah aceitou, a rocha afastou e eles saíram. Eu pergunto ao Jamal Majid Muhammad, alguém está no ar, está na sala de reanimação, você está mal, ou é uma dívida para pagar, qual é a ação? E Allah, eu coloquei alegria no coração de alguém alguma vez na minha vida? Fiz o dia de alguém? E Allah, pelo baraka daquela ação, ajudai-me, tenho esta ação. Começamos nas nossas casas, nossas mães, nossas esposas, nossos filhos, nossos irmãos. Começa a colocar alegria aqueles próximos a nós, nossos amigos. Meu irmão, seja fonte de inspiração para alguém. Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam, passagem muito longa. Ele havia ficado rei, o ministro das finanças naquela altura. Seca no Egito. Passagem muito longa de José. Todo mundo deve estar familiarizado com essa passagem. Os irmãos vêm na época da seca. Yusuf alayhi salam notou que aqueles são meus irmãos. O que é que o Senhor fala para os trabalhadores? اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Yusuf viu que os irmãos, coitados, naquela altura havia troca. Eles traziam utensílios e em troca levavam produtos. O que é que o Senhor falou, salam, faz? Depois de encher os sacos, falou para os trabalhadores colocar os utensílios que eles trouxeram em troca num próprio saco. Oh, meu Allah! Oh, meu Allah! Às vezes, meu irmão, eu falo, não estou a dizer que é obrigatório você fazer isso. Alguém veio, você vende, você é um comerciante, vende alguma coisa. Você sabe, a pessoa que está a comprar é uma pessoa carente, não tem. Quando vai chegar aquele dia, por exemplo, você devolve aquele 100 meticais no plástico. Uau! Talvez está no hospital, vocês são vizinhos do Hospital Central. Vem comprar um ser e sumo para levar. A gente não vive. Wallah, temos que viver com o povo. Temos que viver com o povo. Temos que ir para Congolote. Temos que ir para Benfica. Temos que ir para Laulan. Temos que ir para Mohalaz. Ver o povo como está. Comprou um seres, arrasca, semente, muito. Tem que apanhar a chapa para voltar. Que tal o que você faz? Se aquele 100, põe no plástico de novo. Ela quando for abrir aquele pacote, devolver o 100. Então vê lágrimas que vai escorrer do olho dele. Meu irmão, vai ser salvação para si do Jahannam. Wallahi. Aquela alegria não tem preço. Coloque essa alegria no coração do Ummah. E eu termino, prezados irmãos. O profeta sallallahu alaihi wa sallam
voltava da batalha Ghazwatul Riqa, quinto ou sexto ano do Hijra. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, quando voltava da batalha, ele tinha o hábito ver se todos os companheiros estão bem ou não. Olham para isso, o que é fonte de inspiração, meus irmãos, subhanallah. Nossos cabelos vão levantar. Então o profeta alaihi salam passou por Jabir. Jabir radiallahu anhu, sahabe muito conhecido nos hadiths. Então Jabir radiallahu anhu, primeiro o pai já tinha falecido, estava com dívidas, tinha que pagar dívidas do pai. Estava com muita preocupação e estava a voltar dessa batalha. E aconteceu que o camelo do Jabir estava a andar devagarzinho. Vamos lá dar um exemplo prático. Estão a voltar da ponta. Tem ponta agora, né? Todo mundo. Família, mashallah. Estão a voltar de Bilen. Estão a voltar de Xai-Xai. Todo mundo nas fobanas. Aquele primo irmão, coitado, com 20 dele, parou na macia. Está a aquecer motor. Eu e você? Primo. A gente se encontra no cruzamento lá na Via Rápida. Salamu alaikum. Ele fala, tá. Meu irmão, preocupe-se com uma. O profeta Alessandro, quando parou, Jabir, mali ba'ira kaya Jabir. Jabir, o que se passa com o teu camelo? Ya Rasulallah, qad anya. Esse meu camelo está cansado, está velho, coitado. Olha Muhammad alayhi salam, que nabi. Ele era uma fonte de inspiração. Parou, Nawilni Asaka, Jabir, dá lá aquela tua vara. Professor, você para aí, Jabir. Devagarzinho, bateu um pouco do camelo. Era Muhammad alayhi salam, e fez um dua. Quando fez aquilo, faka'annama nushita min iqal. É como se o camelo estivesse a sair de corrente. Jabir, vamos agora. Jabir, mashallah. De repente, aquele camelo passou todos. Às vezes acontece, você vê um carro velho, não é? Não sei qual é o gás que ele pôs aí. Os jovens podem falar melhor. O nitrogênio que ele colocou aí, speed, one way. Todos, Jabir. Durante a viagem, o profeta alaihi salam disse, Jabir, que tal teu camelo, Jabir? Ya Rasulallah, asabak barakatuk. O meu Habib, teu dua, teu baraka, alhamdulillah. Jabir, quer um favor? Fala, meu mensageiro. Afatabi'uni, Jabir, podes vender este camelo para mim? Jabir, puxa, quando meu camelo estava mal, ninguém me fez proposta. Quando, ah, o carro estava off, ninguém quis comprar. Agora que tunei bem, e Rasulullah, como vou falar isso para ele? E Rasulullah, por quanto? Jabir, um dirham. Ih, Rasulallah, um dirham é muito pouco. Os sahabis não tinham cerimônia. Os sahabis, subhanallah, aqalluhum takallufa. Não é, não tinham cerimônia e frontalidade. Não gostou, não gostou. Eu e você, meu irmão, anda lá depois de Juma, vem almoçar na minha casa. Não, vai, jazakallah, eu estou bem, pana, jazakallah. Anda lá, não, jazakallah. Pois lá à frente, se eu soubesse, podia ter aceito convite daquele bai. Islam, alguém lhe convidou? Você não pediu, mashallah, aceite, qual é o problema? Islam não há frontalidade. Ya Rasulullah, um é muito pouco. Tá bem, vou dar dois. Ya Rasulullah, dois é muito pouco. Hatta untiyahu uqiyah. Até que deu a ele praticamente um pedaço de ouro. Jabir, um pedaço de ouro. Eu posso pagar aquela minha dívida. Ya Rasulullah, deal done. Negócio feito. Mas Ya Rasulullah, tem um favor só. Qual o favor, Jabir? Eu agora vou ficar sem animal. Posso montar um animal até Medina? Na linguagem diríamos, Ya Rasulallah, eu quero sentir o speed do carro. O carro está bom agora, eu quero conduzir até Maputo. Jabir, não tem problema, vem até Medina com o carro. Eu e você, como a gente faria? Mano, você acabou de receber cheque agora. Deixa lá o carro aqui, apanha lá a chopela, vá. Queres carro para ir para casa ainda? Nós. Mas carro é meu, desarrasca, vai a pé. Depois fala lá dentro. Recebeu o valor, está com ter mais dinheiro aqui, carro. Depois chegamos no bastidor da onça. Allah! Aquele mano está à espera no chapa aí. Você está no solar que não acaba. Wallahi, temos que mudar muito esse nosso coração. E agora, não tem problema, vai até Medina. Ok. Quando chegamos em Medina, eu estava a andar rápido. Isso não tem a ver com o meu tema, mas deixa eu mencionar, é muito importante. Principalmente para as mães lá em cima também. Eu estava com muita velocidade. Jabir! Ma'ajalaka,
Estás com muita... Queres ir para casa muito rápido? Sim, Rasulullah, estou com saudades. Estou com saudades? Da esposa, qual é o problema? Hoje aqui, com todo o respeito para os meus pais aqui sentados, estão a voltar de uma viagem, o filho ficou uma semana fora, casou agora. O pai fala, filho, vamos primeiro fazer solat, vamos sentar no masjid um pouco, depois vais a mamar que a gente vai chegar. Eu estou com saudades da dama. Não há problema, eu respeito o sentimento dele. E a Rasulullah vai me desculpar, eu que sou recém-casado. Hoje a gente, quando volta cedo para cá, a gente fala o quê? Não, meu irmão, sabe, os miúdos estão... Eu estava com malária, um deles. Fala, estou com saudades da minha esposa, qual é o problema? Não é halal ela? Estou com saudades da minha família, não há problema nenhum. Ya Rasulallah, quem mais você ama? Naquela altura, os árabes tinham aquele mau hábito, se o homem manifestasse o amor pela esposa em público, era mal visto. O profeta Al-Islam quis acabar com aquilo. Alguém perguntou numa multidão, Ya Rasulallah, man ahabbu nasi ilayk? O mensageiro de Allah, quem mais você ama? Ele disse, Aisha. Todos. Estou bem público falar assim. Ele quis acabar com aquela mentalidade. Ok, Jabir, mashallah, não há problema, pode ir, mas uma curiosidade, Jabir. Bikran am sayyiba. Esposa que você casou é uma moça, era virgem, é uma moça que já foi casada. É nova ou uma moça mais velha? Disse já Rasulullah, realmente ela é um pouco mais velha. Agora olham a maturidade de Jabir. Hoje o jovem, quando quer casar, quer por quer. Não quer ouvir dos pais, não quer saber de nada. Ele disse, Ya Rasulallah, eu realmente queria uma moça mais nova. Não há dúvida, para a fase inicial do casamento, somos jovens, seria outro. Mas meu pai faleceu e deixou-me, Wali Akhawat um cigar, deixou-me com irmãs muito pequenas. Eu sou o rapaz mais velho em casa. E eu sacrifiquei os meus desejos de jovem. Fui levar uma mulher um pouco mais velha, para ela ser mãe para minhas irmãs e minha parceira no meu lar. Maturidade do jovem. Já termino. Quando chego em Madina, todo mundo não ora. O profeta Jabir, radiallahu anhu, vai para casa. Encontrou com um tio. Jabir, onde está camelo? Tio, vendi camelo. Mas Jabir, vosso único meio de subsistência? Mas Rasulullah, que quis camelo? Eu vendi, mas ele pagou bem. Chegou em casa, preocupado com a esposa. A esposa já tinha dito, amor, quando chegaste, temos que visitar o fulano. Você vem sem carro, imagina lá. Imagina, você chega em casa, amor, e pá, tinha aquela dívida, vendi o carro. Amor, vendi para quem? Para... O homem estava preocupado, mas esposas naquela altura, amor, não se preocupa, meu marido, inshallah. Se foi Muhammad al-Islam que comprou, não há problema, nada a ver, baraka, inshallah. Fica, tranquilizou o marido. Dia seguinte, ele tem que ir pagar, tem que levar o valor e entregar o camelo. Quando chegaram lá no masjid, que Nabi, fonte de inspiração para os seus sahaba. É por isso que ele era pobre. Era um Nabi que não tinha riqueza. Mas eles lutavam para a saliva de Muhammad alayhi salam. Quando ele fazia o wudu, lutavam para pegar a água do seu wudu. O que que ele deu a eles? Ganhou o coração deles. Amarrou o camelo. Ya Rasulallah, vim levar o valor. Jabir, deixa o camelo. Bilal, traga o valor que eu combinei com Jabir, o azidhu. E aumenta um pouco, Bilal. Jabir, esse é o valor do camelo. E esse, serão para... Mas não, é só esse. Não. Muhammad Al-Assam disse para dar você um pouco a mais. A mais? Eu vendi aquele camelo, aquele preço, ele está a pagar mais. Olha, Islam, o que é? Está a pagar mais o mensageiro de Allah. Disse, alhamdulillah, com esse vou pagar a minha dívida, vou abrir um novo negócio. Islam ensina isso. Você, quando paga... Você comprou uma coisa de 100, dá 110. Você está a vender, dá mais uma coisa a mais. Islam ensina isso. Jabir já estava contente. Olham para isso. Recebeu um pouco a mais de quem? De Muhammad alayhi salam. O final da história que é muito emocionante. Jabir estava a ir embora. O profeta disse, mandam chamar Jabir. Quem é comerciante, ou quem faz qualquer negócio, você fechou esta tarde um contrato. Deu as chaves da casa. Pagaram 3 meses adiantado. Você já passou o cheque para os comissários. O dono, o inquilino está a ligar. Que tal chamado inquilino? Acho que viu alguma coisa na casa. Vai cancelar. Você vendeu algo, passando 30, 40 minutos, estão a ligar. Qual é o teu medo? Que já não quer? Nós. Ajib Rasulallah Jabir.
Jabir, Muhammad está a chamar, sallallahu alaihi wasallam. Será que cancelou o negócio? Como? Chegou lá, sim, ya Rasulallah, que nabi. Tabassama. Sorriu para Jabir. Que nabi, subhanallah. Jabir, está feita a thaman? Levaste todo o valor? Alhamdulillah, wa jazakallahu ala ziyada. Que Allah recompense meu Habib, você deu um pouco a mais. Sorriu. Jabir, a thamanu lak, wal jamalu lak. Jabir, leva o valor, leva o aumento, e o Jabir, o camelo também é seu. Eu não quis comprar nada consigo, Jabir. Eu quis passar alguns momentos de alegria, de lazer consigo, meu sahabi. Jabir, quando saiu do masjid, vendo o hadith, ele estava a gritar de alegria, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Encontrou com um não muçulmano. Vai, o que é que se passa? Fala, meu irmão, eu estou, venham para o masjid, vão encontrar com Muhammad. O mundo nunca viu um homem igual aquele meu Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Prezados irmãos, termino dizendo, o sol não brilha para si mesmo, o rio não bebe a sua própria água, as árvores não comem as suas próprias frutas, as flores não espalham para si a sua própria fragrância. É a regra da natureza que a gente beneficia os outros. Sem dúvida, você ter uma vida feliz é maravilhoso, mas é muito mais maravilhoso quando os outros ficam felizes por nossa causa. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.